O sol poente de Porto tingia o céu de um laranja profundo, como o vinho do Douro que Ana tanto amava, quando o copo se estilhaçou contra o chão de azulejos da adega das Duas Margaridas. Traição! Gritou Ana, a voz ecoando pelas paredes antigas da cave, onde barris de carvalho guardavam segredos mais velhos que as próprias muralhas da cidade. Seus olhos, castanhos como a terra fértil do Vale do Rio, fixaram-se em Sofia, que, paralisada, segurava uma garrafa de vinho tinto nas mãos trêmulas. Não era o vinho que caíra, mas o mundo que Ana construíra com tanto suor e sonho. A notícia chegara como um vendaval do Atlântico. Sofia, sua sócia, sua confidente, sua. Algo mais que nem ousava nomear, tinha um namorado. Um homem. Um rumor sussurrado nas tabernas da Baixa, espalhado por invejosos que farejavam fraqueza nos negócios delas. Como você pôde, Sofia? Depois de tudo? Nós, aqui, sozinhas, erguendo esta adega do nada, enquanto o mundo nos olha torto por sermos duas mulheres à frente de um vinho que carrega o nome da nossa família? Sofia deixou a garrafa escorregar, o líquido rubro se espalhando como sangue no piso irregular, manchando as saias de linho que ela usava para trabalhar, saias que Ana costurara à mão, inspiradas nas modas do século XIX que vira nos museus do Porto. Ana, não é verdade. É um boato sujo, daqueles que nascem nas sombras das festas de São João, quando o vinho solta línguas venenosas. Mas as palavras soavam fracas, como o fado melancólico que ecoava das rádios antigas nas noites chuvosas. Ana, com os punhos cerrados, sentiu o peito apertar como se o próprio Rio Douro a sufocasse. Elas haviam-se conhecido há 5 anos, numa feira de vinhos em Vila Nova de Gaia, onde o ar cheirava a mosto fermentado e promessas de futuro. Ana, filha de vinicultores do Douro, viúva jovem de um casamento arranjado que nunca fora de amor, fugira para o Porto em busca de independência. Sofia, com sua herança de tecelãs do Minho, chegara com olhos verdes como as vinhas em flor, carregando um diploma em enologia da Universidade do Porto e um segredo que a fazia curar nas confissões da Sé Catedral. A adega das Duas Margaridas era o sonho delas, um espaço na Ribeira onde vendiam vinhos artesanais, intercalados com workshops de prova e noites de fado lésbico, um nicho arriscado numa sociedade portuguesa ainda marcada pelas tradições católicas, mas onde o progresso de Lisboa começava a ecoar nas ruas íngremes. Ana cuidava das finanças, com sua precisão de quem contava cachos de uvas ao amanhecer, Sofia, das misturas, criando blends que contavam histórias de mulheres fortes, como as lavradeiras que colhiam na encosta. Mas naquela tarde de outono, com as folhas das castanheiras caindo como confetes melancólicos, o rumor se infiltrara como um mofo num barril. Eu ouvi na mercearia da Rua das Flores, disse Ana, a voz embargada, lágrimas traçando sulcos no rosto empoeirado. Dizem que você foi vista com ele, um importador de Lisboa, num jantar romântico no Infante Sagres. Que você ri alto, toca no braço dele, como se eu não existisse. Sofia avançou os saltos e quando como batidas de um coração acelerado, e agarrou os ombros de Ana. O toque era elétrico, como o primeiro gole de um verde fresco, mas Ana se desvencilhou, o corpo rígido de dor. É mentira, Ana. Aquele homem é só um cliente, um viúvo chato que insistiu em um jantar de negócios. Eu recusei o vinho dele, disse que nossos blends são puros, sem adulterantes fora. Mas o Porto é pequeno, as línguas são longas como as pontes sobre o Douro. Elas se afastaram, o silêncio preenchido apenas pelo gotejar distante de uma torneira na cave inferior. Ana pensou nas noites em que ficavam até tarde, provando safras antigas, os joelhos se tocando acidentalmente sob a mesa de carvalho, os olhares se demorando mais que o necessário. Havia uma dança não dita entre elas, um tango de olhares e toques fugidios, inspirado nos bailes das romarias do norte, onde o amor se esconde atrás de máscaras de folclore. Enquanto o sol se punha, tingindo o vinho derramado de tons de âmbar, Ana saiu correndo para a rua, o ar salgado do rio misturando-se às lágrimas.
Porto, com suas escadarias íngremes e varandas de ferro forjado, parecia conspirar contra ela. Casais heterossexuais passeavam de mãos dadas na ponte de Dom Luís I, rindo sob as luzes dos lampiões que começavam a acender. Ela subiu até a livraria Lelo, refúgio de sua infância, onde as escadas vermelhas como vinho levavam a mundos de Eça de Queiroz, onde amores proibidos floresciam em salões escondidos. Mas naquela noite, as páginas pareciam borradas e o rumor ecoava em sua mente como um refrão de fado: traição, traição, traição. Sofia, sozinha na adega, ajoelhou-se para limpar o vinho, os dedos traçando padrões no piso como se pudesse apagar o passado. Ela pensou em sua avó, Tecelã em Guimarães, que contava histórias de mulheres que amavam na sombra das festas de Santo António, desafiando o padre e a aldeia. Eu te amo, Ana, murmurou para vazio, mas o vento do Douro levou as palavras rio abaixo. Dias se passaram como névoa matinal sobre o Atlântico. A adega, outrora vibrante com o tilintar de copos e risadas de clientes, turistas ingleses encantados com o vinho do Porto, locais fiéis que vinham por Sofia e sua graça, agora ecoava vazia. Ana chegava cedo, contava estoques com fúria, ignorando os olhares de Sofia, que tentava reconectar com gestos. Um pastel de nata fresco da confeitaria vizinha, uma flor de pericão colhida nas margens do rio. Mas Ana respondia com monossílabos, o coração endurecido como casca de sobreiro. O rumor se espalhara. Na feira da Foz do Douro, onde pescadores vendiam sardinhas grelhadas, sussurravam que as duas margaridas estavam rachando, que Sofia traíra a sócia por um homem de cidade grande. Clientes fiéis, como o velho senhor Oliveira, que comprava vinho para suas netas, pararam de vir, temendo o escândalo. O Porto perdoa muito, mas esquece pouco, dizia o provérbio local, e Ana sentia o peso dele como uma âncora. Numa noite de lua cheia, durante a festa de São João, quando o céu explodia em fogos e as ruas se enchiam de martelos de plástico e sardinha assada, o conflito irrompeu. Ana, forçada a comparecer por um fornecedor, viu Sofia dançando com o suposto namorado, na verdade, o importador insistente, que a arrastava numa quadrilha improvisada. O ciúme, verde como as vinhas, subiu à garganta de Ana como acidez num vinho mal equilibrado. Ela avançou pela multidão, o cheiro de alho e canela misturando-se ao suor da festa, e puxou Sofia para um beco escuro atrás da igreja de São Francisco. Diga-me a verdade. Ele é seu amante? Você me usou nossa amizade, nosso sonho, para subir na vida? Sofia, ofegante, com o rosto iluminado pelos fogos, negou com veemência, mas as lágrimas traíam sua fraqueza. Ana, você é cega. Eu dançava para escapar dele, para não ofendê-lo nos negócios. Mas você... Você é o meu vinho, o meu Porto, o meu tudo. As palavras pairaram, carregadas de anos de silêncios, e pela primeira vez, Ana viu o abismo entre elas não como traição, mas como medo, o medo de duas mulheres numa terra de machos alfa e mães devotas. Elas se abraçaram ali, no beco úmido, os corpos colados como uvas prensadas, o som dos fogos abafando os soluços. Mas o dano estava feito, a confiança, frágil como vidro de murano, rachara. Nos dias seguintes, a adega viu brigas, Ana acusando Sofia de flertes com clientes homens para vender mais, Sofia retrucando que Ana era possessiva como as matriarcas do Douro, que sufocavam filhas em casamentos sem amor. O negócio fraquejava, faturas atrasadas, fornecedores nervosos, e o rumor, agora um monstro de várias cabeças, chegava aos ouvidos da imprensa local, que farejava drama nas páginas do Triunfo. Ana, sozinha em seu quarto apertado na Rua da Reboleira, com vista para os guindastes do rio, chorava ouvindo fado na vitrola, Amália Rodrigues cantando de amores perdidos e quando sua alma partida. Sofia, em seu apartamento em Sedufeita, bordava lenços com motivos minhoto, cada ponto uma prece para curar o que o rumor destruíra. A manhã seguinte à festa de São João amanheceu cinzenta, como se o Porto, em sua melancolia nortenha, chorasse pelo que as duas mulheres haviam perdido.
Ana acordou com o som das gaivotas sobre o Douro, o corpo dolorido do abraço impulsivo no beco. Ela se vestiu com uma blusa de algodão bordada, herança de sua mãe, e desceu as escadas rangentes até a cozinha, onde o cheiro de café forte e pão de mafra esperava, um ritual que compartilhava com Sofia desde o início. Mas hoje, o café soube amargo e o pão seco como as promessas quebradas. Eu preciso de espaço, dissera Ana na noite anterior antes de fugir para casa, deixando Sofia sob os fogos que iluminavam ossos de sardinha no chão. Espaço. Em Porto, onde as ruas se entrelaçam como vinhas, espaço era ilusão. Sofia, por sua vez, passara a noite em claro, caminhando pelas margens do rio até a ponte da Arrábida, onde o vento salgado do Atlântico limpava as lágrimas. Ela pensou em sua juventude em Braga, onde o arco da Porta Nova testemunhara seus primeiros amores, garotas de cabelos curtos nas procissões da Semana Santa, toques roubados atrás de altares de ouro. Mas o medo da família, devota como as romarias de Nossa Senhora da Aparecida, a fizera fugir para o Porto, cidade de pontes e segredos. Ali conhecera Ana numa degustação onde o vinho falara por elas, olhares cruzados sobre taças de cristal, risos compartilhados sobre blencefalhos. Você tem mãos de artista, dissera Ana então, tocando os dedos de Sofia manchados de suco de uva. Agora, aquelas mãos tremiam ao preparar o chá de ervas de minho, que levava para a adega como ofrenda de paz. Ao chegar, encontraram a porta entreaberta, um gato vadio esmeando no limiar, sinal de mau agouro nas crenças populares portuguesas. Dentro, o caos, copos quebrados da noite anterior, poeira dançando na luz filtrada pelas janelas de vitral que imitavam os da Capela das Almas. Bom dia, murmurou Sofia, colocando a cesta na mesa. Ana, já catalogando garrafas, respondeu com um aceno frio. O silêncio era palpável, como o nevoeiro que subia do rio nas manhãs de inverno. Elas trabalharam lado a lado, mas separadas, Sofia misturando especiarias num novo blend inspirado no vinho de Mateus Rosé, Ana equilibrando contas num caderno de capa de couro, rabiscado com desenhos de margaridas, símbolo delas, flores resistentes que brotam nas fendas das pedras do Douro. O primeiro cliente do dia foi Dona Rosa, a florista da Rua de São João, com seu chaldulante tecido à mão e olhos que viam além das aparências. Meninas, o que há de errado? A adega cheira a tristeza, como fado sem guitarra. Elas trocaram olhares, o primeiro em dias, e Sofia, impulsiva, contou tudo, o rumor, o jantar forçado, o abraço no beco. Dona Rosa, viúva de um pescador da Foz, riu baixinho, um riso como das ondas na praia de Matosinhos. O Porto a madramas. Lembrem-se da história de Maria de Fontes, que amou uma camponesa no século XVII e o rumor de um amante a quase matou. Mas o amor verdadeiro, como o vinho envelhecido, resiste. Ela comprou uma garrafa de tinto e saiu, deixando um ramalhete de margaridas selvagens. Ana tocou as pétalas, macias como a pele de Sofia, e sentiu o coração amolecer um pouco. Mas o dia piorou com a chegada de um e-mail do fornecedor de Lisboa. O importador, furioso pelo desdém de Sofia no jantar, ameaçava cortar suprimentos de rolhas e rótulos. Ele espalhou o boato para me vingar, confessou Sofia, mostrando a mensagem no telefone antigo que usava, com capa de azulejo. Ana leu, o rosto endurecendo. Então é guerra. Nós não precisamos dele, o Douro nos dá tudo. Mas internamente, o ciúme ainda roía, e se houvesse faísca? E se Sofia, pressionada pela sociedade, cedesse a um homem para normalizar sua vida? Porto, com sua mistura de progresso e tradição, o período anual na Avenida dos Aliados contrastando com os sermões dominicais na Catedral, amplificava esses medos. Ana lembrou de sua própria juventude, casada aos 22 com um primo distante, uma união que durara 2 anos até a morte dele em acidente no Rio, deixando-a livre mas marcada, sussurrando em confissões que seu coração nunca fora dele. À tarde, decidiram abrir a adega para um workshop improvisado, convidando vizinhos para provar o novo blend Margaridas ao luar.
O salão se encheu devagar, o padeiro da esquina, com sua boina de lã, uma turma de estudantes da Faculdade de Letras, rindo de versos de Camões, e até o padre da paróquia vizinha, discreta em sua batina. Sofia guiava a prova, sua voz melodiosa como o fado de Marisa, descrevendo notas de amora e baunilha, evocando as colheitas de setembro nas quintas do Pinhão. Ana servia, os movimentos precisos, mas os olhos traindo dor. Num momento de calmaria, enquanto os convidados tagarelavam, Sofia puxou Ana para a cave inferior, onde o ar era fresco e úmido, cheirando a terra e madeira. Eu não aguento mais esse silêncio. O rumor é falso, mas o que sinto por você. Isso é real. Desde o primeiro dia, quando você me olhou como se eu fosse o vinho que faltava na sua vida. Ana recuou contra um barril, o coração martelando como os ferros da fundição de Massarelos. E o que você sente, Sofia? Diga, antes que o Porto nos engula com seus boatos. Sofia se aproximou, o rosto iluminado por uma lâmpada fraca, e sussurrou, amor. Um amor que não cabe em rótulos de namorado ou sócia. Um amor como o das heroínas de Sofia de Melbrenner, livres no mar da alma. Elas se tocaram, mãos entrelaçadas, como vinhas se entrelaçando na treliça, mas Ana, ainda ferida, se afastou. Provas não curam desconfiança. Vamos ver se o workshop salva o dia. Subiram, o ar mais leve, mas o abismo ainda lá. O workshop foi um sucesso modesto. Risos, brindes, histórias de vinhos que uniam famílias. Dona Rosa voltou, trazendo amigos, e o padre, surpreendendo, falou de amores divinos que transcendem formas. À noite, sozinhas limpando, Ana encontrou uma nota na cesta de Sofia. Confie no vinho, confie em mim. Amanhã, no mirador da Vitória, ao pôr do sol. Seu coração flutuou como folha no Douro, mas o medo ancorava. Enquanto fechava as portas, ouviu o fado distante de um bar na Galeria de Paris, estrangeira e, no entanto, minha terra, e chorou por elas, duas estrangeiras no amor próprio. Os dias seguintes foram de trégua frágil. Elas se comunicavam por bilhetes, receitas de blends, lembretes de entregas, evitando toques que queimavam. O rumor diminuía, sufocado por novos escândalos na imprensa, um furto na Torre dos Clérigos. Mas internamente, o conflito fervia. Ana sonhava com Sofia em vinhedos, colhendo uvas juntas, mãos sujas de purpurina, risos e quando nas encostas. Acordava suada, culpada por desejos que a sociedade ainda rotulava de pecado, apesar das marchas do orgulho que coloriam as ruas. Sofia, por sua vez, visitava a mãe em Guimarães via trem, contando meias verdades sobre o negócio, omitindo o coração partido. Filha, o amor é como o linho, tece devagar, mas resiste às tormentas, dizia a velha, com olhos sábios de quem vira guerras e ditaduras. Uma carta chegou então do importador, não uma ameaça, mas um pedido de desculpas, admitindo o boato como vingança mesquinha. Eu vi a faísca entre vocês duas na festa, escreveu ele, e invejei. Sofia mostrou a Ana, rindo pela primeira vez em semanas. Viu? O mundo vê o que nós negamos. Mas Ana, tocada, ainda hesitava. Faíscas incendeiam adegas. Elas brindaram com o novo blend, o luar das margaridas, e pela primeira vez, o silêncio foi companheiro, não inimigo. Porto, com suas luzes tremulosentes na ponte de São João, parecia aprovar, sussurrando promessas de cura. O mirador da Vitória, com sua vista panorâmica sobre o casario avermelhado e o Douro serpenteando como uma fita de safira, era o lugar perfeito para confissões ou rupturas. Ana chegou cedo, o coração batendo ao ritmo das badaladas da torre da Igreja do Carmo, carregando uma garrafa do blend margaridas ao luar embrulhada em linho minhoto. O ar de fim de tarde carregava o perfume de jasmim das varandas vizinhas, misturado ao sal do oceano distante.
Ela se sentou num banco de pedra, esculpido com motivos de conchas, símbolo de peregrinos do caminho de Santiago que passavam pelo porto, e esperou, os dedos traçando padrões invisíveis, como se pudesse mapear o caminho de volta à confiança. Sofia apareceu subindo a escadaria íngreme, o vestido florido ondulando como bandeira de festa popular, uma cesta de piquenique na mão, queijos da Serra da Estrela, azeitonas de Elvas, pão de milho do norte. Eu trouxe o essencial para uma prova ao ar livre, disse, sentando-se ao lado, o joelho roçando Diana acidentalmente, ou não. Elas abriram a garrafa, o som do rolho estalando como um suspiro aliviado, e serviram em copos de vidro simples, daqueles usados nas quintas do Douro. O vinho desceu suave, notas de framboesa e carvalho evocando memórias compartilhadas. A primeira colheita que elas supervisionaram juntas, mãos unidas na prensa, suor misturado ao mosto. Pelo que resiste, brindou Sofia, os olhos verdes fixos nos de Ana, implorando. Mas Ana, ainda guardiã de feridas, desviou o olhar para o rio, onde barcos rabelos deslizavam carregados de vinho. O rumor me machucou porque eu via mais em nós. Não só negócios. Em Porto, onde as mulheres ainda são vistas como guardiãs de lares, não de adegas, nós éramos revolucionárias. E agora sinto que perdi isso. Sofia pegou a sua mão, o toque firme como raízes de videira. Você não perdeu. Eu errei ao não contar do jantar logo. Medo de parecer fraca, de te preocupar. Mas o que sinto? Ana, desde que te vi na feira de Gaia, com o sol batendo no seu cabelo como o ouro do Alentejo, eu soube. É amor puro como vinho branco de vinho verde, e efervescente como nossas risadas nas noites de prova. As palavras pairaram, carregadas de emoção, e Ana sentiu o peito se abrir como uma flor ao amanhecer. Mas o conflito veio, e a sociedade? Minha família no Douro ainda reza por um genro que nunca virá. Sua mãe em Guimarães, com suas rezas ao Senhor da Cruz. Elas nos aceitariam? Sofia riu, um riso tingido de tristeza, como o fado de Carlos do Carmo. O Porto mudou. Lembra do primeiro período que fomos, em 2018? A avenida cheia de arco-íris, desafiando os olhares dos velhos nas esplanadas. Eu disse à minha mãe, aos poucos, sobre uma amiga especial. Ela chorou, mas abraçou, dizendo que o amor de Deus é como vinho, transborda vasos inesperados. Elas beberam mais, o sol mergulhando no horizonte, pintando o céu de tons que inspiravam pintores como Vieira da Silva. A conversa fluiu como Douro em cheia, histórias de infância, Ana correndo pelas encostas de peso da régua, colhendo uvas selvagens, Sofia tecendo cestos em festas de São Martinho, sonhando com sabores do mundo. Riram de clientes excêntricos, como o turista inglês que confundiu Porto com vinho de mesa, e choraram pelo rumor que quase as separara. Ele era um tolo, disse Sofia, querendo meu blando para sua vinícola fajuta. Eu o mandei embora com uma garrafa vazia, como lição. Ana, tocada, inclinou-se, as testas se tocando, um gesto íntimo como as danças das rancherias transmontanas. Perdão, Sofia. Meu ciúme era medo de perder você para o mundo que nos julga. Elas ficaram ali até as estrelas brotarem como cachos de luz no céu nortenho, e o piquenique se estendeu com anedotas. O dia em que uma tempestade inundou a adega, e elas salvaram barris rindo na chuva, a noite em que cantaram fados juntas, vozes harmonizando como blendes perfeitos. Mas o idílio foi interrompido por um telefonema, Dona Rosa, alertando que o rumor ressurgia, agora com veneno. Diziam que as duas Margaridas eram demais amigas, insinuando o pior numa cidade onde o escândalo ainda vendia jornais. Venham à minha floricultura amanhã. Vamos contra-atacar com verdade, disse ela. De volta à adega, sob a luz amarelada das lâmpadas de filamento, elas planejaram um evento público, uma noite das margaridas verdadeiras, com provas de vinho e depoimentos de clientes fiéis, celebrando não só o produto, mas a resiliência feminina.
Sofia sugeriu convidar artistas lésbicas locais, como a fadista de Matosinhos que cantava amores ocultos. Ana hesitou, expor-nos tanto? Mas o vinho e o toque de Sofia a convenceram. O amor cura, como o vinho medicinal das antigas receitas de Minho. Elas se despediram com um abraço prolongado na porta da Ribeira, o rio murmurando aprovação, mas Ana foi para casa com o coração dividido. E se a revelação trouxesse mais dor? A semana passou em frenesi preparatório. A floricultura de Dona Rosa, com seus jarros de cerâmica pintados à mão e o aroma de rosas de Monsanto, tornou-se quartel-general. Ali, entre pétalas e espinhos, elas reuniram aliados, o padeiro, que doaria pães, o padre, que abençoaria o evento com palavras de inclusão, até o importador arrependido, que prometeu suprimentos grátis como penitência. Sofia, radiante, coordenava decorações, guirlandas de margaridas secas, inspiradas nas festas de São Pedro, enquanto Ana gerenciava convites, enviados por correio em envelopes selados com cera vermelha, como missivas de amantes do século XIX. Mas nas noites solitárias, Ana duvidava. O rumor havia plantado sementes de desconfiança e se Sofia, pressionada, recuasse? O evento se aproximava e, com ele, o alto da tensão. Uma noite, Ana recebeu uma visita inesperada. Seu irmão do Douro, Manuel, com sua boina de lavrador e sotaque transmontano. Ouvi boatos, mana. Este namorado da tua sócia. Cuidado, o vinho azeda como xericos. Ana, furiosa, defendeu Sofia, mas as palavras dele ecoaram. Pensa na família. Um genro traria estabilidade. Ela chorou sozinha, sentindo o peso das expectativas portuguesas, mulheres como extensões de lares, não de sonhos. Ligou para Sofia, voz trêmula, eu tenho medo. Medo de nós. Sofia veio correndo, através das ruas chuvosas da Boa Vista, e encontrou Ana na adega, encolhida entre barris. Medo é o rumor verdadeiro, disse, abraçando-a, mas juntas, somos o blando invencível. Na véspera do evento, enquanto Porto dormia sob uma garoa fina, elas trabalharam até o amanhecer, provando o vinho final. O toque se tornou intencional, um ombro roçado, um riso compartilhado. Você é minha casa, murmurou Ana, e Sofia respondeu com um beijo na testa, casto mas profundo, como bênção de mãe. O sol nasceu, dourando as águas do Douro, prometendo um dia de revelações. Mas o destino, caprichoso como o fado, reservava uma traição final. Uma mensagem anônima chegou ao celular de Ana, com foto granulada de Sofia rindo com o importador. Uma imagem velha, manipulada, mas convincente o suficiente para reacender chamas. A mensagem piscava na tela como um farol falso na neblina do Douro. A foto de Sofia, o braço do importador ao redor de sua cintura, legendada a verdade que você ignora. Ana sentiu o mundo girar, como um barco rabelo pego em correnteza. Eram 3 da manhã, a adega silenciosa exceto pelo tic-tac de um relógio de pêndulo herdado de avós vinicultores. Ela releu a mensagem, o dedo trêmulo ampliando a imagem, o riso de Sofia, inocente na luz do flash, mas agora venenoso. Quem enviara? Um invejoso da Ribeira, talvez o fornecedor rival que cobiçava seus blends? Ou pior, alguém próximo, testando lealdades? Ana vestiu um casaco de lã grossa, o tipo usado nas neves do Gerês, e saiu para as ruas adormecidas, o empedrado escorregadio sob botas de couro. Ela caminhou até o cais da Ribeira, onde as estátuas de Gaia velavam o rio, e sentou-se num banco úmido, o vento carregando ecos de fado de bares noturnos. Lágrimas frias misturavam-se à garoa e memórias a assaltavam. O dia em que Sofia a salvara de um tombo na escadaria da Rua da Conceição, rindo enquanto limpava o joelho ralado. As noites de inverno, compartilhando chocolate quente na fábrica de chocolate de bolhão, sonhando expansões para a adega. Era tudo mentira, sussurrou para o Douro, que respondia com ondas suaves. O ciúme, agora por veneno, a fazia questionar tudo, os toques, os olhares, o piquenique no miradouro.
Em Portugal, onde o amor lésbico ainda florescia em sussurros, nas bibliotecas de autoras como Maria Isabel Barreno, ou nas marchas discretas do orgulho, a traição doía dobrado e quando séculos de silêncios impostos. Ao amanhecer, com o céu clareando em tons de pérola, Ana voltou à adega, o corpo exausto mas a mente em chamas. Sofia já estava lá, arrumando mesas para o evento, o cabelo preso num coque frouxo, cantarolando uma morna madeirense baixinho. Bom dia, amor da minha vida, disse ela, virando-se com um sorriso que iluminava como sol de agosto. Mas Ana, o telefone na mão, avançou. Explique isso. A foto encheu a tela e o rosto de Sofia empalideceu como queijo fresco. Ana, isso é do jantar. Eu deletei, mas alguém. Oh, Deus, é manipulada. Veja a data, é antiga. Ela pegou o telefone, ampliando, sombras inconsistentes, pixels borrados revelando edição tosca. Mas a dor de Ana era cega, sempre há uma desculpa. Primeiro rumor, agora isso. Você me usa, Sofia, para o negócio, para a aventura, mas no fundo, quero normal, um homem, família, aprovação. Sofia recuou, os olhos marejados, como o Atlântico em tempestade. Como pode pensar isso? Eu, que cresci escondendo livros de poesia lésbica sob o colchão em Braga? Eu, que rezo à Virgem de Fátima não por milagres, mas por coragem para te amar abertamente? A discussão escalou, vozes ecoando pelas paredes de pedra, acordando o gato vadios que fugiu miando. Copos caíram, não de raiva, mas de mãos trêmulas. Uma garrafa rolou, manchando o piso novamente. Saia, gritou Ana, o coração partido como azulejo rachado. Sofia obedeceu, a cesta de piquenique esquecida, lágrimas traçando caminhos no rosto empoeirado. Ela correu para a floricultura de Dona Rosa, colapsando nos braços da velha. Ela não acredita em mim. O rumor nos destrói de novo. Dona Rosa, com sabedoria de quem plantara jardins em solos áridos, preparou um chá de camomila e contos. Lembra de Inês de Castro, amada em segredo na corte? O amor dela sobreviveu à traição porque era raiz, não flor passageira. Confronta isso no evento. A verdade é o teu adubo. Sofia assentiu, mas o desespero a consumia. Enquanto isso, Ana, sozinha, cancelou o evento por mensagem aos aliados, atraso por motivos pessoais, e trancou-se na cave, bebendo direto do gargalo um tinto robusto de 1963, ano de seu nascimento. O álcool aquecia, mas não curava. Visões de Sofia com o homem a atormentavam, misturadas a culpa por duvidar. Eu sou a traidora, murmurou, traindo nosso amor com meu medo. O dia do evento amanheceu radiante, ironia do clima portuense, com sol filtrando pelas folhas das palmeiras na Avenida Gustavo Eiffel. A ribeira fervilhava, turistas fotografando os arcos da Ponte Dom Luís, locais comprando pastéis de nata nas filas da Majestic. A adega, no entanto, permanecia fechada, portas barradas como coração de Ana. Aliados chegavam confusos, o padeiro com pães quentes, o padre com sua estola bordada, estudantes com cartazes coloridos. Dona Rosa, determinada, bateu à porta. Abra, Ana. O Porto não perdoa covardia. Dentro, Ana, desgrenhada, abriu uma fresta. É tarde. O rumor venceu. Mas Dona Rosa empurrou, entrando com força de mãe minhota. Rumor? Isso é medo disfarçado. Sofia está destruída na minha loja, bordando lenços rasgados de tanto chorar. Vá até ela, ou perca o que construiu. Ana hesitou, mas o apelo da velha, e quando as avós do Douro que incentivavam colheitas em meio a secas, a moveu. Ela saiu, atravessando a multidão da ribeira, o cheiro de sardinhas grelhadas misturando-se ao pânico.
Na floricultura, encontrou Sofia encolhida entre vasos de lavanda, o rosto inchado, murmurando preces em galego antigo, herança de avós fronteiriços. Sofia, começou Ana, ajoelhando-se. Eu vi a foto, duvidei. Mas Dona Rosa me mostrou a edição como rumor. Meu erro foi maior, traí nossa confiança por sombras. Sofia ergueu os olhos, verdes como vinhas novas. E agora? O evento, os aliados. Ana sorriu fraco, agora revelamos tudo. Não só o vinho, mas nós. Elas se abraçaram ali, entre flores que simbolizavam o renascimento, lírios de São João, rosas de paixão, e o mundo pareceu pausar. Dona Rosa aplaudiu, vamos. O sol brilha para verdades. Elas correram de volta, abrindo as portas da adega com estrondo, convidando a multidão improvisada. O salão se encheu, pães distribuídos, queijos cortados, o padre abençoando com palavras de unidade. Sofia subiu num banquinho, voz firme, obrigada por virem. Hoje não provamos só vinho, mas superamos boatos. Um rumor falso de um namorado quase nos separou, mas a verdade, nosso amor, como sócias e mais, nos cura. Aplausos irromperam, misturados a suspiros. O padeiro gritou viva as margaridas e o padre acrescentou, Deus ama em todas as taças. Mas o clímax veio quando o remetente da mensagem se revelou, um ex-funcionário invejoso, demitido por roubo de mosto, que confessou publicamente, envergonhado sob os olhares da Ribeira. Perdão, balbuciou, e Sofia, magnânima, ofereceu uma taça, beba a redenção. Ana, ao lado, segurou a mão de Sofia abertamente, o toque público um ato de coragem numa cidade de tradições veladas. O evento explodiu em festa, fado lésbico tocado por Madu de Matosinhos, danças espontâneas como nas romarias dentre os rios, brindes que fluíam como o rio. Pela primeira vez, Ana sentiu o Porto abraçá-las, não julgar. A noite das margaridas verdadeiras estendeu-se até as estrelas piscarem sobre a sé, transformando a adega num farol de aceitação. O ar vibrava com o dedilhar de violas, vozes femininas entoando fados de dulce pontos sobre amores resilientes e o tilintar de copos e quando como risos libertos. Ana e Sofia, no centro do salão, serviam o blend especial, agora batizado Revelação do Douro, seus dedos se entrelaçando ocasionalmente, um gesto que atraía sorrisos cúmplices dos aliados. Dona Rosa, com um leque de renda valenciana, sussurrava para o padre, viu? O amor floresce como minhas rosas, apesar dos espinhos. O religioso, com um brilho nos olhos que recordava os jesuítas progressistas de Coimbra, ergueu uma taça às uniões que Deus tece, como as videiras na encosta. Mas sob a euforia, resquícios de conflito pairavam. Ana, enquanto limpava uma mesa manchada de vinho, sentiu um aperto no peito. A confissão pública fora catártica, mas e o amanhã? Seu irmão Manuel, avisado por um aliado, chegara discretamente, espreitando da porta com o sem franzido, sua boina sombreada pela luz das velas. Ele representava o Douro conservador, quintas onde mulheres ainda colhiam em silêncio, casamentos arranjados selando alianças como contratos de safra. Mana, isso é loucura, murmurou ele ao puxá-la para o canto. Expor-se assim? A família vai falar, os vizinhos no peso da régua vão boicotar nossos vinhos. Ana, o rosto corado pelo vinho e pela emoção, retrucou, eles já falam, Manuel. Mas aqui, no Porto, eu escolho minha vida. Sofia não é rumor, ela é minha raiz. Manuel balançou a cabeça, mas algo em seus olhos, talvez a memória da irmã viúva, solitária após a morte do marido, amoleceu. Só cuida de ti, como as uvas no inverno. Ele saiu, deixando um abraço desajeitado, e Ana sentiu uma ponte se erguer, não imediata, mas possível, como as que ligam as margens do Douro. Sofia, notando, aproximou-se, ele veio. Isso é vitória.
Elas saíram para o terraço da adega, com vista para o rio iluminado por barcos de luzes, e conversaram em voz baixa, o vento levando confidências. Eu temi perder você para o mundo, admitiu Ana. Mas agora, vejo, nosso mundo é este, entre barris e olhares. Sofia sorriu, traçando o contorno do rosto de Ana com o dedo, e é perfeito, como um Porto Tawny de 20 anos, complexo, profundo, eterno. A noite terminou com fogueiras improvisadas na ribeira, inspiradas nas festas de São João Tardias, onde aliados dançavam ao som de concertinas, contando histórias de mulheres portuguesas fortes, de Leonor de Almeida, condessa revolucionária, a contemporâneas como enóloga de bairrada que desafiava machismos. O ex-funcionário, redimido, ajudou a servir, sua confissão virando anedota que humanizava o erro. Jornais locais, como o Jornal de Notícias, cobriram o evento no dia seguinte. A adega de Porto celebra amor e vinho contra boatos, com fotos de Ana Sofia brindando, rostos radiantes sob azulejos azuis. O rumor, outrora veneno, tornara-se fertilizante para uma narrativa de resiliência. Dias se seguiram em calmaria restauradora. A adega floresceu, clientes dobraram, atraídos pela história autêntica, workshops lotados com turistas que de toda a Europa. Ana e Sofia, agora parceiras em todos os sentidos, integravam toques diários, um beijo na têmpora ao acordar cedo para entregas, mãos unidas nas caminhadas pela foz, onde o Atlântico rugia a provação. Mas o humanismo da cura veio em camadas. Sofia visitou a mãe em Guimarães, levando Ana pela primeira vez. A velha tecelã, em sua casa de granito com lareira crepitante, serviu caldo verde e escutou, os olhos úmidos como um minho chuvoso. Eu sabia, filha. O coração não mente, como o tear não erra o fio. Ela abençoou-as com um lenço bordado, motivos de videiras entrelaçadas, e Ana chorou, sentindo o abraço da tradição portuguesa, não opressora, mas envolvente, como o fado que lamenta mas celebra. Ana, por sua vez, levou Sofia ao Douro, de trem até Régua, onde encostas verdes se desdobravam como tapetes de essa. Na quinta familiar, sob o sol de outono, colheram uvas juntas, suores misturados, risos e quando entre as fileiras. Manuel, relutante, uniu-se, oferecendo uma safra rara, para o blando de vocês. Que azede menos que boatos. A família, aos poucos, aquecia, tias com rosários murmurando preces mistas, primos jovens compartilhando stories de peridos em Lisboa. O Portugal de hoje é ponte, não muro, disse Ana a Sofia, enquanto o trem as levava de volta, o rio brilhando ao entardecer. Contudo, o clímax emocional veio numa tempestade inesperada, uma crítica anônima no blog de vinhos, revivendo o rumor com malícia, acusando-as de sensacionalismo para vender. Clientes hesitaram, faturas vacilaram e o medo retornou, como névoa no vale. Ana, ferida, isolou-se na livraria Lelo, folheando os Maias em busca de consolo literário. Sofia encontrou lá, entre as escadas góticas, e sentou-se ao lado. Não fuja. Essa é a traição final, a nossa contra nós mesmas. Elas saíram para a chuva, abrigos de plástico sobre os ombros, e caminharam até o Palácio da Bolsa, onde salões árabes abrigavam sonhos de comércio honesto. Ali, num canto quieto, Sofia leu uma carta que escrevera: Meu amor por ti é como Porto, antigo, mas renovado a cada safra. Feridas cicatrizam, mas deixam marcas que nos fortalecem. Ana, tocada, revelou sua própria vulnerabilidade. Eu traí primeiro, com o meu silêncio sobre o passado. Meu casamento. Não foi amor, mas prisão. Sofia, você me libertou. Elas se beijaram então, pela primeira vez, sob a abóbada morisca, um beijo suave, romântico como versos de Florbela Espanca, cheio de emoção contida. A chuva parou, um arco-íris arqueando sobre o clérigos, sinal de aliança divina. A crítica? Elas responderam com um post no Instagram da adega, fotos de blends, depoimentos de clientes e uma frase: Nosso vinho é autêntico,
como nosso amor. Prove e julgue. A cura se aprofundou em gestos cotidianos, noites de fado caseiro, Sofia na viola, Ana cantando com voz rouca, viagens curtas a espinho, pescando amêijoas e sonhando filiais em Lisboa. A sociedade portuense, com sua alma humanista, herdeira de exploradores que cruzaram oceanos por sonhos, começou a abraçar convites para feiras de vinho quer, menções em podcasts sobre empoderamento feminino. Mas o verdadeiro ápice foi interno. Ana tatuou uma pequena margarida no pulso, Sofia um cacho de uva ao lado, marcas de compromisso discreto, como os anéis escondidos das amantes do passado. Meses passaram como safras suaves no Douro, e a adega das duas margaridas tornou-se lenda viva na tapeçaria cultural de Porto. O Blanc Revelação do Douro ganhou prémios em concursos de Gaia, sua garrafa de vidro reciclado, inspirada nos frascos de peregrinos, rotulada com uma dedicatória sutil, para amores que fermentam na verdade. Ana e Sofia, agora inseparáveis, navegavam o dia-a-dia com graça renovada, manhãs acordando entrelaçadas em lençóis de linho minhoto, tardes provando novas misturas na cave fresca, noites passeando pela Baixa, mãos dadas sob as luzes dos letreiros de azulejo. O rumor, outrora dragão, reduzira-se a pó, varrido pelo vento do progresso, um Portugal onde o casamento igual era lei desde 2010 e o Norte, devagar, seguia o ritmo de Lisboa. Mas a narrativa humanista da cura não era linear, ecos de conflito persistiam em sussurros. Num domingo de Ramos, durante a procissão na Sé, Ana recebeu um telefonema de Manuel. A tia velha faleceu, mana. No leito, pediu para te ver com aquela moça. Elas foram ao Douro de carro alugado, serpenteando pelas estradas sinuosas ladeadas de vinhedos hibernais, o ar cheirando a terra úmida e luto. Na casa ancestral, com paredes de granito e crucifixos de madeira de oliveira, a família se reuniu, tias de véus negros, primos com fatos escuros, o padre local entoando salmos. Sofia, respeitosa, ficou à margem, mas Ana a puxou para dentro. Você é família agora. A tia, em seu caixão de carvalho como barris de vinho, parecera em vida uma lavradeira dura, mas no velório. Uma carta foi lida. Ana, meu anjo, ama sem medo. O Senhor perdoa mais que homens. Lágrimas coletivas fluíram e Manuel, emocionado, abraçou Sofia. Bem-vinda à vinha. O funeral, com seu cortejo pelas encostas sob chuva fina, foi catarse, hinos misturados a fados improvisados, uvas distribuídas como hóstias simbólicas. Ana e Sofia, de mãos unidas sob o guarda-chuva compartilhado, sentiram o peso das gerações, mulheres que amaram em silêncio, tecendo legados de resiliência. Ela nos abençoou, sussurrou Sofia, e Ana respondeu, como o vinho que envelhece em graça. De volta ao Porto, elas plantaram uma videira no terraço da adega, raízes para o futuro, regada com o blando revelador. O romance delas amadureceu em profundidade, viagens a Sintra, onde castelos de conto de fadas inspiravam sonhos de uma vida juntas, talvez uma casa nas colinas de Foz, com jardim de ervas para novos blends. Em noites de insonia, confidenciavam medos remanescentes. Ana, de envelhecer sozinha como viúva outrora, Sofia, de mães que priorizam tradição sobre felicidade. Mas o amor, romântico e KCH respondia em gestos. Um colar de filigrana de Gondomar, com pingente de margarida, poemas trocados, inspirados em Fernando Pessoa, onde o múltiplo celebrava uniões fluídas. O clímax final veio na festa do vinho do Porto, em maio, quando milhares lotavam as caves de Gaia. A adega delas, convidada como estrela emergente, montou um stand, barris abertos, provas guiadas por Ana e Sofia, que contavam sua jornada sem pudores. De um rumor falso a uma revelação real, disse Sofia ao microfone, voz ecoando sobre o Douro. A multidão aplaudiu, câmaras piscando, e um jornalista de renome, da RTP, as entrevistou. Vocês provam que o vinho, como o amor, cura feridas. Naquela noite, sob fogos sobre a ponte, elas dançaram um lento ao som de uma orquestra local, corpos colados como uvas na treliça, o mundo desvanecendo.
A traição do rumor, agora lição, inspirava outros. Workshop sobre empoderamento quer, parcerias com a ONGS de Lisboa, até um livro em gestação, Margaridas do Douro, uma vinha de amores. Dona Rosa, orgulhosa, plantava flores em homenagem, o padre citava-as em sermões sobre compaixão. Manuel visitava, trazendo safras, e a mãe de Sofia tecia tapetes com motivos delas. Porto, cidade de pontes literais e metafóricas, unia-as ao tecido social, não sem cicatrizes, mas com humanismo, reconhecendo que feridas, como vinhos oxidados, ganham complexidade com tempo. No fim, o amor delas era humanista, não conto de fadas sem espinhos, mas tapeçaria tecida com fios de dor e alegria, refletindo a alma portuguesa, apaixonada, resiliente, enraizada na terra e no mar. Ana e Sofia, à beira do Douro ao amanhecer, brindavam ao sol nascente, pelo que foi, pelo que cura, pelo que será. O rio aplaudia, eterno testemunho, e o Porto, em sua glória dourada, sussurrava: amor vence, como o vinho que perdura.